do Eide? É lá em São Paulo. Só em Cota da Lavé? Ah, igual de vida, quem passa ali, não. Acaba com esse vídeo aqui. Mas é complicado, né? É nada? O cara pulou o ônibus, eu nem passava a plancha não. Não tô aqui. Não é porque assim eu ia enrolar na rua pra atravessar. E esse calor grande todo. Só passar pra largada. É, largada.
deu uma largada os motoqueiros.